como Jesus, mas sentindo o vento forte, teve medo e começando a ir para o fundo, clamou dizendo: Senhor, salva-me. E logo Jesus, estendendo a mão, segurou e disse: Homem de pequena fé, por que duvidastes? E quando subiram no barco, acalmou o vento. Irmãos, vemos que os discípulos estavam no barco, e quando eles estavam no meio do mar, sobreveio um vento muito forte, sobreveio ondas. E é normal quando estamos em um vendaval, em um temporal, em uma tempestade, ouvir o barulho do vento. E muitas vezes, porque o vento é forte, porque as ondas muitas das vezes começam a lançar nosso barco de um lado para outro, sentimos medo. Porém, quando viram Jesus andando por cima das águas, eles ficaram com medo, achando que era um fantasma. E gritando, Jesus falou: Não tenha medo, sou eu. E disse Pedro: Senhor, se és tu, manda eu ir ter contigo. E Jesus falou: Vem. Quando estamos em meio à tempestade, irmãos, em meio às dificuldades da vida, sentimos medo, sentimos aflições, sentimos que às vezes o nosso coração está apertado, porque nosso maior desejo é estar caminhando por cima das águas também, porque nosso maior desejo é estar vivendo um momento de bonança e não um momento de dificuldade. Mas quando estamos passando por um momento de dificuldade, o que fazer? O que fazer quando as ondas contrárias vêm para as nossas vidas? O que fazer quando estamos caminhando e as coisas saem de nosso controle? O que fazer quando estamos com a dificuldade batendo na nossa porta e muitas das vezes, como os discípulos, vendo Jesus andando por cima das águas e eles ficaram achando que era um fantasma? E Jesus falou: Não tem medo, sou eu. Senhor, se estou contigo. E Jesus falou: Vem ter comigo, porque realmente sou eu. Eu quero te deixar uma palavra para a tua vida nessa noite: não tenha medo. Jesus, Ele está no meio da dificuldade. Não temas, porque Jesus, Ele está caminhando por cima das águas. Não temas, porque aquilo que te traz medo hoje, para que não é nada. Ele pode resolver essa situação que está contra a tua vida. Ele pode resolver essa situação que está indo contrária a você, a sua família. Vivemos um momento em que o mundo está atônito, realmente estamos passando por momentos de dificuldade. A dificuldade que veio, ela tem afetado toda a população. Mas nesse momento, aonde vamos nos refugiar? Os discípulos estavam no barco e o vento vieram contra eles, e tudo aquilo que estava ao seu redor estava trazendo medo. O vento trazia medo, as águas traziam medo, e de repente Jesus aparece no meio da tempestade, no meio do mar. É assim que vai acontecer na tua vida, na nossa vida. Jesus está vindo aí. Jesus está caminhando por cima das águas. Jesus está vindo aí ao nosso socorro. Devemos continuar confiando no Senhor. Ele é o nosso socorro, Ele é o nosso refúgio. Jesus olhou e falou: Não quer comigo? Sim. De repente, o seu discípulo começa a afundar. E quando ele começa a afundar, ele clama ao Senhor Jesus. Jesus, por conhecer as nossas fraquezas e dificuldades, conhecer as nossas necessidades, ele estendeu a mão e falou: Homem de pequena fé, por que duvidastes? Continue crendo no Senhor.
Continue acreditando que Jesus virá ao nosso socorro, virá ao nosso encontro. Mesmo que o mundo esteja falando tudo ao contrário, mesmo que o mundo esteja procurando saída em outros seres, em outras coisas, devemos continuar crendo no Senhor, porque a palavra dele não falha. A palavra dele nos leva diretamente a ele. E os discípulos falaram: Senhor. O discípulo falou: Senhor, socorra-me, porque eu estou afundando. Ou seja, a dificuldade que está ao meu redor está um pouco mais alto, Senhor. Então me socorra, porque eu estou afundando. Me socorra, porque eu estou padecendo. Me socorra, Senhor, porque eu estou vivendo agora um momento que eu estou em colapso, eu estou afundando, eu estou indo para o fundo. Mas o que me alegra é em ver que enquanto ele estava afundando, Jesus estava perto dele. E Jesus estendeu a mão. E nessa noite, meu irmão, minha irmã, ele te estende a mão e te pergunta: o que tem afligido o coração? Não duvidas. Creia somente. O discípulo olhou para ele, Jesus estendeu as mãos, e quando Jesus entrou no barco, a tempestade acalmou. Quando Jesus entra no barco, a tempestade acalmou. Tudo aquilo que trazia medo, dificuldade, amor, de uma hora para outra. E nessa noite eu quero trazer uma palavra para o teu coração. Jesus, ele está vivo. Jesus continua sendo o mesmo. Jesus continua curando, continua salvando, continua libertando. Jesus continua ao encontro do povo dele. Jesus continua andando por cima das águas. E se porventura o teu ele está indo ao fundo do mar, ele está prestes a afundar, nessa noite eu te digo: prepara-te, porque o que estava prestes a afundar, Jesus entra nele e acalma a tempestade. Não tenha medo. Se você que está me ouvindo está distante do Senhor Jesus, eis que é chegado a hora de retornar, a confiar nele, de voltar a servir a ele. Jesus está vindo aí, ele não te desamparou. Os discípulos dele, por um momento, até acharam que tudo estava perdido, que eles estavam sós, abandonados. A dificuldade é real, a dificuldade ela existe, os problemas eles existem, mas Jesus também é real. Mas Jesus também se encontra. Jesus ainda continua socorrendo o povo dele. Então, irmãos, eu quero que você continue meditando na palavra do Senhor. Mateus capítulo 14, versículo número 22. Jesus anda por cima do mar. Aquilo que te afunda, Jesus anda por cima. Aquilo que te coloca medo, Jesus traz a confiança. Aquilo que traz pânico, Jesus traz a tranquilidade. Aquilo que tira a tua paz, Jesus vem para te dar a paz. Então nessa noite creia. Olha para as pessoas que estiver ao teu lado, ao teu redor, para os teus lugares, falando para eles: creiam que Jesus virá o nosso socorro, Jesus virá o nosso encontro. Não vamos desistir. Estamos vivendo um momento em que as igrejas estão fechadas, claro, por determinação de da justiça. Temos que cumprir isto. A justiça decretou, temos que cumprir. Mas o que me alegra, irmãos, é em saber que os céus ainda estão abertos em nosso favor. O que me alegra é saber que, dobrando meu joelho no meu lar, ou até mesmo pelo Facebook agora, o céu continua aberto. Cristo continua falando com o seu povo, suprindo as necessidades. Cristo ainda continua no mesmo lugar, agindo em nosso favor. É noite de olharmos para o nosso lado e dizer: não, é tempo de buscar mais, é tempo de vigiar mais, é tempo de consagrar mais, é momento de clamar ao Senhor, dizer: Senhor, eis-me aqui, o mundo está entrando em colapso, só Jesus tem para nossas vidas, só Jesus tem para nossas vidas. Então acredite nele, ele está vindo ao nosso encontro, ele nunca nos desamparou e não será hoje e agora, nesse momento em que ele vai nos desamparar. Jesus é especialista em aparecer na dificuldade. Quem lembra da filha de Jairo? Quem lembra do cego de Jericó?
que lembra de Lázaro. São pequenos exemplos de que Jesus ainda continua socorrendo o povo. Nos dias de hoje, o mundo está triste, atônito, procurando sair. A preocupação vem porque temos familiares, temos parentes, temos amigos, mas temos também Jesus para nos ajudar. Então que nessa noite, para a tua meditação, Mateus capítulo 14, versículo 22 ao 33. Jesus andando por cima das águas. E este mesmo Jesus, nessa noite, ele te convida a caminhar com ele, a andar com ele, a visualizar aquilo que você ainda não visualizou. Em meio às dificuldades, em meio às tempestades, ainda é possível ver Jesus. Em meio às dificuldades dessa vida, é possível sim ver Jesus no meio da dificuldade, no meio da tempestade. É possível sim vir socorro para o povo dele, que tem clamado a ele de noite. Então é momento de despertar, de buscar, dizer: Senhor, eis-me aqui. Esqueça que o homem pode fazer na tua vida. Lembre-se de Jesus, leia a palavra, medite, busque. É momento do povo de Deus se unir, se reunir, dizer: Senhor, eis-me aqui. Não podemos fazer aglomerações, não, porque a justiça proibiu. Tudo bem, Senhor, mas estamos aqui para dizer que nós somos a igreja. Nós vamos nos reunir, eu e o Senhor, nem que seja, Jesus, só eu e ti, mas estaremos buscando, orando pela nossa família, orando pela nossa nação, pedindo da inteligência aos homens para que possa salvar a boa parte dessa humanidade. Igreja, desperta, Jesus está voltando. Os dores têm começado, estamos aí vivenciando dias difíceis. Jesus está às portas, o arrebatamento ele é realidade, a vinda de Jesus Cristo é real. Jesus, em sua palavra, nos alertou que viria tempos difíceis para a terra, que viria momento difícil para a população. Muitos que ainda não conhecem a Ele vai passar a conhecer. Os que estão afastados do caminho do Senhor irão retornar. Aqueles que porventura levado a palavra do Senhor como se fosse qualquer coisa, agora começa a parar e analisar e entender que a palavra de Deus é real. É momento de refletirmos e olhar para os nossos irmãos e dizer: irmãos, estamos juntos em oração, mesmo que não podemos nos reunir em número, mas a oração de um justo, ela é poderosa e eficaz. Jesus não vai deixar o povo dele desamparado, porque ele nunca nos deixou e não será agora. Então, igreja, continue, cada um dos irmãos, buscando a Deus, fazendo a vontade do Senhor. Aleluia. Enquanto você está aí na sua casa, falando com seus vizinhos, com seus amigos, orando por ele, lendo a palavra, meditando, cantando espirituais, o nosso Deus vai reverter esse quadro. O nosso Deus virá ao nosso encontro. Tão somente creia. O povo santo em breve verá sim a maior promessa que alguém já fez. Nenhuma força capaz de impedir o rei dos santos com a noiva se encontrar. Aquele dia até o céu se alegrará por ser escolhido no palco da transformação, que no piscar de olhos presenciará o novo corpo com perfeição. E pequenos para escutar, os vivos estarão abertos para ele ler. Segundo as obras, as vidas ele julgará.
grande voz vinda do trono dizendo: eis o tabernáculo de Deus com os homens, e o próprio Deus habitará com eles. Então já não haverá noite, porque o Senhor Deus brilhará sobre eles, e reinarão pelos séculos dos séculos. E diante do Eterno todos estarão, os altos, grandes e pequenos para escutar, os vivos estarão abertos para ver, segundo as obras alícias ele julgará. E por último será aberto o livro da vida, e pelo nome o Senhor começará a chamar. E aquele que por ele no livro não for achado, no lago de fogo o Senhor entregará. Meus irmãos, eu quero convidar a todos os irmãos. Amanhã, domingo, estaremos a partir das 19h30 gravando mais um vídeo ao vivo. Estaremos com louvor e a ministração da palavra do Senhor. Atenção, não será no templo. Estaremos aqui em minha casa com alguns irmãos. Nosso pastor Luiz Santana também estará conosco aqui amanhã, 6h30. Louvor e a ministração da palavra do Senhor. Então eu conto com cada um de vocês. Irmãos, continue adorando, buscando a face do Senhor. Continue ouvindo a palavra do Senhor. Não desanime, mas permanecei-vos firmes, permanecei-vos fiéis, fazendo a vontade do Deus Altíssimo, fazendo a vontade do Deus Todo-Poderoso. Eu conto com cada um dos irmãos. Amanhã, às 19h30, estaremos aqui, gravando mais um vídeo ao vivo, trazendo uma palavra para o coração daqueles que estão necessitando, uma palavra de refúgio, de fortaleza, enfim, trazendo para a tua vida o alimento espiritual, porque muitos nesse momento têm procurado alimentos da terra, mas devemos nos esquecer dos alimentos espirituais, porque nosso Senhor Jesus falou que só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Então não devemos procurar apenas o alimento, mas também o alimento espiritual. Como não podemos nos reunir no templo, estamos trazendo para a tua vida, para os teus amigos, amanhã às 19h30, se assim o Senhor nosso Deus nos permitir, estaremos gravando mais um vídeo ao vivo. O pastor estará conosco também aqui, e alguns obreiros. Temos a certeza que o nosso Deus nos dará vitória. Continue firme. Aleluia. Irmãos, que possamos continuar como os discípulos de Jesus. No momento da dificuldade, clamar a Ele. Apesar de ter tido um pouquinho menos de fé do que deveria, mas ele clamou ao Senhor Jesus. E coisa boa, irmãos, é quando reconhecemos que estamos necessitando dEle.
Nosso Deus virá ao nosso encontro para nos socorrer. Jesus, logo de prontidão, estendeu a mão e levantou o seu discípulo, dizendo: homem, você tem pouca fé. Conhecendo a palavra do Senhor, sabemos que os dias são difíceis, maus, sabemos que pessoas que estão ao nosso redor estão necessitando de ouvir uma palavra de conforto, uma palavra de incentivo, de ouvir a Bíblia, de entender que o que está acontecendo está tudo no controle do Senhor. Ele é quem manda e desmanda, Ele é quem faz e desfaz. E continuamos crendo que esse Deus, Ele está em nossas vidas para atender o nosso clamor. Igreja, desperta. Irmãos, desperta. Não é tempo de ficar procurando placas, é tempo de procurar a palavra do Senhor, vivenciar ela, atendê-la, cumprir a palavra do Senhor e, enfim, fazer com que essa palavra seja o nosso manual de instrução. Estarei encerrando esse vídeo, quero fazer uma oração para você. Permita-me entrar em seu lar agora através desse vídeo. Deus, através dessa oração, também alcançará a ti e a tua família. Maravilhoso Deus e Pai. Nesse momento, ó Eterno, oramos por essas pessoas que estão nos assistindo, meu Pai. O Senhor conhece e sabe de tudo. Vem de encontro, Deus, a esse lar, essa família. Não só a eles, meu Deus, mas toda a nação brasileira, todo mundo, meu Pai, que nesse momento está passando por um momento de dificuldade, está passando por um momento de luto, de tristeza, Senhor. Que sabemos, meu Pai, que a missão tua. Sabemos que o Senhor está no controle de tudo, então te pedimos, meu Deus, vem confortando os corações. Vem nesse momento, meu Pai, trazendo de volta aquela fé, aquela certeza que já se foi por causa das dificuldades. Altíssimo Deus, visita essa pessoa que nos ouve agora. Entra nesse lar. Arranca as enfermidades, Senhor. Arranca as dores, as feridas. Altíssimo Deus, vem trazendo, meu Pai, um refrigério para essa alma. Entra nesse lar, meu Deus, que tem homens e mulheres preocupados, Senhor. Vem trazendo, meu Deus, a certeza, a paz, a alegria para esses corações. Abençoa os nossos governantes, presidentes, deputados, senadores, prefeitos, Senhor, e vereadores. Que o Senhor possa usar a vida desses homens, meu Pai, para trazer um alimento para essa humanidade. Senhor, use a vida deles, dê sabedoria, dê entendimento para que ele possa administrar, meu Deus, nesse momento de crise, nesse momento de tristeza, para todos aqueles, meu Pai, que está vivenciando, meu Deus, essa epidemia, meu Pai. Entra com o teu poder agora e repreenda todo o mal. Aonde estiver uma pessoa agora me ouvindo, que o Senhor nesse lar alcance a mulher, o marido, os filhos, alcance toda a família, Senhor, e te pedimos, meu Pai, levanta-te em nosso favor. O povo espera em ti, o Brasil espera em ti, confia em ti. Sabemos, meu Pai, que nesse momento, como antes, tem homens e mulheres orando, dobrando o joelho, reconciliando contigo, meu Pai, buscando a tua face. Senhor, nos unimos com a nossa fé em oração e te pedindo, meu Pai, arranque do Brasil, do mundo, meu Deus, essa dor, essa angústia que veio para assombrar as famílias. Entra com poder, meu Pai, fortalecendo a fé de cada um. Visita cada um, cada igreja, meu Pai, cada pastor. Que eles possam ter, meu Pai, de presença. E quando, meu Pai, esses momentos de dificuldade passar, eles possam retornar e glorificar a Ti. O povo espera em Ti, confia em Ti, e depositamos em toda a nossa confiança, meu Pai. Não há outro que possa nos salvar, não há outro que possa nos alcançar além de Ti, porque o Senhor é o único, meu Pai, que tem o poder de reverter qualquer situação. Entra com a Tua graça, com a Tua unção em todos os brasileiros, abençoa a vida, meu Pai, de cada morador dessa terra. Entra com as Tuas fortes e poderosas mãos, meu Pai, e te pedimos, traga dias de paz e alegria a cada um dos Teus filhos, cada morador dessa terra, pois somos dependentes de Ti, ó Altíssimo de Israel.
entra com teu poder em cada vida e neutraliza, meu Pai, essa força maligna em o nome do Senhor Jesus Cristo. Que Deus abençoe a todos. Que o Senhor esteja sobre cada vida, esteja sobre cada família, em o nome do Senhor Jesus. Não esqueça, oremos uns pelos outros e o nosso Deus nos dará a vitória, em nome de Jesus.